Hoje, eu decidi fazer uma coisa que ainda me dá um friozinho na barriga. Tentar fazer amizades sem falar chinês. Porque se tem uma coisa que brasileiro ama, é se conectar. A gente conversa na fila da padaria, no parque, no elevador. Mas e quando a gente não fala a mesma língua? Como que a gente faz para criar conexões? Como mostrar quem a gente é, as nossas raízes, a nossa cultura, mesmo com essa barreira? Hoje, eu quero te mostrar como eu tenho tentado construir amizades aqui na China e como, mesmo nos pequenos detalhes, eu levo um pedacinho do Brasil comigo. Bora lá? Mais um vídeo aleatório para vocês aqui da China. Mas eu preciso documentar isso aqui no canal porque faz parte da nossa experiência morando aqui na China esse tipo de situação. Olha só o que aconteceu. Nós estamos em fevereiro, bem no meio assim do festival, das comemorações do Ano Novo Chinês. Só que em novembro, nós fomos num parque que fica aqui, perto de casa. Deixa eu ver. Pra lá, gente. Onde tem gente caminhando, não vai dar pra ver direito agora, mas vocês vão ver quando eu chegar lá. E nós estávamos lá naquele parque, fazendo até um churrasquinho estilo coreano. E nisso, umas chinesas se aproximaram, elas estavam com crianças. E o Vicente fez amizade com as crianças, mesmo as crianças não falando inglês. E o Vicente com o chinês ainda muito básico. Eles brincaram, ela deu presente pro Vicente, elas deram presente pro Vicente. Foi muito legal, foram muito queridos com a gente. E aí eu troquei o WeChat, que é o WhatsApp daqui da China, com elas. Uma delas me mandou mensagem, mas eu não vi a mensagem. Não vi. E aí agora, um pouquinho antes do Ano Novo Chinês, eu mandei mensagem pra ela. Falei, desculpa, eu não tinha visto a tua mensagem. E aí a gente combinou de fazer alguma coisa. Eu falei, de repente na quarta-feira. Então agora a gente tá aqui se arrumando pra ir lá. Vai ser a segunda vez que a gente vai ver essa família. Já arrumei. Já se arrumou? Sim. E tem um detalhe, como a gente tá durante o festival, as comemorações do Ano Novo Chinês... Mostra como que eu sou. Tá, o teu look? Esse é teu look do dia? O que é isso? Essa jaqueta. Tá bom, tá bonito, vai lá arrumar teu cabelo só. Como a gente tá nessas comemorações do Ano Novo Chinês, a gente vai ver se a gente acha bergamota, tangerina, pra levar, porque aqui na China os chineses se presenteiam, né? Então a gente quer fazer alguma coisa de acordo com a cultura. E tem um porém, ela me mandou mensagem agora há pouco, perguntando se a gente ia almoçar. Aí eu falei que eu já estava fazendo almoço, que é o almoço brasileiro, né? Até vou mostrar aqui pra vocês, o resto, né? É o que sobrou. Ó, fiz carne, fiz feijão, fiz arroz. Aqui tem feijão novinho que eu fiz hoje. Tá tudo bagunçado, gente, porque isso é vida real, né? E aí, ela entendeu que eu iria levar pro pessoal almoçar essa comida, mas não tem como, porque eles comem com os palitinhos aqui e eu não tenho garfo pra todo mundo. E fora que seria ruim, né, almoçar arroz e feijão num parque. Mas, como uma boa brasileira, eu separei um feijão aqui pra ela, tá? Meu feijão é bem básico, tem alho e cebola só e sal, né? Mas eu separei. Qual é o porém? Eu não sei se elas vão gostar. As crianças e as mulheres, né? Pelo menos da outra vez estavam 2 mulheres, não sei agora como é que vai ser. Porque aqui na China, eles comem feijão no pão. Botam feijão, aquele doce de feijão, sabe? Não é que nem a gente que gosta de botar o arroz e feijão salgado, que é doce de feijão. Pra nós ter um arroz doce é que tem o doce de feijão. Mas agora, bora lá, que já são, 14h39 e nós combinamos às 3 horas da tarde. E esse aqui atrás é meu marido, pra quem ainda não viu. Oi? Saímos aqui na rua agora e aí o carrinho do Vivi, aliás, a bicicleta dele, tava com pneu murcho. Aí o Rodrigo foi lá no apartamento com ele pra buscar o patinete. Eu tô levando aqui as cadeiras. Aqui acho que não tem barraca. Tem a barraca também, pra gente aproveitar esse parque. E agora, gente, eu quero ver se o mercado aqui da frente do condomínio tá aberto pra eu comprar algumas coisas pra levar, inclusive uma lembrancinha, né, pelo Ano Novo Chinês. Mas eu não sei como tá ainda no meio desse feriado, e é um feriado muito forte aqui na China, né? Então vários lugares estão fechados ainda. Não sei se eu vou encontrar alguma coisa aberta. Vou ver ali.
Ni hao. Hello. Ó, achei o meu fiel escudeiro aberto aqui. E aí, olha só que coisa boa que é morar na China, né? Vou deixar isso aqui com as coisas dentro e vou ali comprar o que eu preciso. Eu não sei muito bem o que levar. Vou ver mais ou menos o que eu sei que os chineses gostam. Tem uns biscoitinhos de arroz aqui que eu sei que fazem o maior sucesso. Esses aqui, ó. Vou levar esse daqui. Vou levar esse aqui também. Que não tem muita fruta, mas acho que eu vou levar um Kinder Ovo para cada uma das crianças. Achar! Agora a gente vai ali pegar uma caixa de bergamota, tangerina ou laranja, né? Pra dar pra elas de ano novo, porque elas já deram presente pro Vivi. E também por respeito, né? Vamos ver se tem uma caixa aqui, sozinha. Ó, comprei essa caixa aqui de laranja. Acho que é laranja, gente. Por R$29,80 yuan. Pra presentear, ó. Pelo ano novo chinês. Bonitinha, né? Xixi, bye bye. Muitas coisas bonitas aqui de fruta. Ó. Isso aqui acho que é a durian. Essa aqui eu não gosto, tá? Mas olha o tamanho dessa bergamota aqui. Ô louco, bicho. Queria ter comprado um presentinho ali pras crianças, mas eu não vi muita coisa diferente, sabe? Então, vou conhecer eles melhor também, pra ver o que eles gostam. E de repente, até quando a gente for pro Brasil, trazer alguma coisa de lá pra eles. Eu acho que vai ser interessante. Mas olha, bonita essa caixa, gostei, gente. Mas ó, tudo fechado. Até o nosso restaurante aqui, que é halal, fechado. Aquele que eu mostrei no outro vídeo continua fechado, né? E o nosso barbeiro fechado também. Aqui que fica o pessoal da agricultura também. Ni hao. Também tem pouca gente, ó. Isso aqui tá sempre cheio de gente vendendo os hortifruti. Diferentão da China. Como é feriado do Ano Novo Chinês, os chineses adoram soltar fogos, né? Então, a polícia montou uma estrutura aqui. Eu já vou mostrar pra vocês aquele carro da polícia lá. E também tem placas espalhadas aqui pedindo respeito aos pássaros. Olha que legal, né? E aí teve toda essa estrutura para evitar que soltassem fogos aqui. E realmente, esses dias a gente veio aqui nesse parque e toda essa região aqui estava cheia de pássaros. Eles estavam sobrevoando, bem enlouquecidos aqui, tadinhos. E aí ali tem o carrinho da polícia. Olha que bonitinho que é, gente. Ah, esse aqui é um carro sem motorista. Ah, ele faz a ronda. Olha só, cheio de câmera. Mas esse aqui eu não tinha visto. Aqui eu não tinha visto. Olha que legal esse carro. Mas, gente, que show. Aí aqui eles também colocaram essas placas. Eu não sei exatamente o que tá escrito nessa, tá? Mas pelo que eu li em algumas, eles escreveram que é para manter a civilidade e não soltar fogos de artifício. Naquela ali eu não faço ideia do que tá escrito, porque eu não usei tradutor. E ela me mandou mensagem agora, dizendo que o filho tá... mandando uma foto, na verdade, que o filhinho dela tá usando vermelho. E assim fica mais fácil de achar, né? Faz tempo que eu vi eles, imagina, novembro. Bastante tempo, 3 meses já. É, 3 meses, né? Olha lá, gente, o Rodrigo se mandou na frente. E ela tá lá, ó, com o filhinho dela de vermelho. Aí o Rodrigo só se mandou e não viu que tinha passado do lado deles. So cute, beautiful. 人做好啊，那是姐姐的滑轮。这是卖吗？不卖了。哦哦。嗯。
冲关上。叔叔说报名进群送，你要么就拿一个好，喜欢哪一个，那也可以拿。拿一个。 Agora eu tô aqui na praça, no parque. E. Putaiai. E eu encontrei o meu amigo, que eu também conheci aqui no parque esses dias. Nós tivemos fotos juntos. E aí agora ele me reconheceu, veio aqui falar comigo com a minha amiga aqui. E ele nos convidou para ir no restaurante da filha dele depois que passar o Ano Novo Chinês para comer barbecue. Charcoal. New York. A filha dele. E aí ele vai até nos dar desconto, ó. Não sei, botou a filha dele no negócio. Nós vamos lá, né? Me dá chamar Minza? Wang Zhaojun. Wang Zhaojun. Wang Zhaojun. O nome dele é Wang Zhaojun. Ok. Wang Zhao. Carolin. Ai, Carolin. Carolin. É, mais fácil, né? É isso, meus amigos. Ó, penhou. 朋友，他是不是你的好朋友？啊，好朋友，好朋友。对着镜头比一下，是不是？ Passi. E aqui, ó, my friend, my new friend here. 台，哦，这算 Okay, 了。台东东梅美 Yes. 泰东美 My name. her name, opa, o nome dela, oh my god, 3 languages, oh my god. Putaiai, Inge, Jongwen. 中 Oh my 文 god. Okay. 台东东梅泰东美 ，Yes， 我说对了吗？说对了。 Ela tá aprendendo português. 那个英语，葡萄牙语。 Meu cabelo é bonito. Cabelo ambo Bonito. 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 Meu cabelo Meu cabelo é bonito. é bonito. Agora, ok. Jungwen. 我的头发头发漂很亮，漂亮。很漂亮。我头发。好美。 Ai, meu cabelo é bonito. 我头发很漂亮。漂亮，Yes。我说对了吗？两位，你看两位美女， Essa é a vida da China, meu gente. 两位美女。 E o nosso amigo aqui. 咱搁这边洗啊。 Oh, it's so cute. 你老公洗吧？我 no 不行不行，不是不是不是我问过了，不行。不是我这是monk 怕你不抽不抽，不抽不抽不抽，摸完账，我不抽，摸完老公。我的老公不抽，哎，我说对了吗？对的。不抽。Os amigos ali, ó. No problem。 你今年有多大？啊，你就 Agora estamos aqui indo para casa. Ruijá, Ruijá. 下次见，下次见。你喜欢吗 ？Was good. 下次我们可以带你们去苏公塔，苏公塔，而且那边有一个小火车，火车有个火车从这里坐到那里的一个火车，你一定没去过吧？啊，你车在哪里？我不用开车去，我们可以骑自行车。啊，你近，我们大家可以很近。很近。对，如果你们不愿意骑自行车，我可以开车带你们去，咦，很近，很好玩。咦 ，bicycle? I don't know， 我不知道，我不懂。在宝塔山那一边，啊，宝塔山塔，OK。宝塔山那边有个叫东门头，你家在哪里？我家在通济桥。通济桥。对。小东门路。哎，你过来帮我推推拉他。拜拜。拜拜。Bye bye. Estamos voltando para casa agora. E ó, aqui atrás de mim já dá para ver que o pessoal tá ali já. Ah, é, olha lá, ó. Ah, não sei se vai dar para ver, eu vou virar a câmera. Lá atrás, ó. Bem. Ui, aqui, ó. Meu Deus, vou ter que virar, peraí. Lá, ó, gente. Ó lá os fogos de artifício, ó. E aí esse pessoal tá aqui para poder se certificar de que não vão soltar fogos de artifício aqui nessa região por causa dos pássaros, mas é foguetório.
No dia do ano novo mesmo, era um foguetório naquela região lá que vocês não têm noção. Mas, como eu tava falando, agora a gente tá indo pra casa. Aí eu fiquei com um balão do gurizinho. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês direitinho. E conto pra vocês o que aconteceu ali nesse nosso encontro, né? Com essa nova amiga chinesa. Adorei, gente, adorei. Mas quando eu chegar em casa eu explico melhor pra vocês. Agora eu tô indo pra lá. Ali dentro do condomínio estão soltando fogo de artifício, olha ali. Olha ali. Ali, Vivi. Só pra vocês entenderem. Olha isso, estão soltando mais. Só pra vocês entenderem por que eles tiveram que fazer todo esse policiamento aqui. Porque senão o pessoal vem pra cá e solta aqui. É um lugar bonito, né? Tem um lago e tudo mais. Só que a maior preocupação em relação a esse ponto específico aqui é os pássaros que tem, que aí acabam se assustando, voando. E isso, eles mandaram até um SMS alertando sobre a questão dos pássaros, só para vocês terem ideia. E aí o pessoal não solta aqui, tem todo esse policiamento, mas acaba soltando até dentro dos condomínios. Inclusive no dia mesmo da virada, tinha um vizinho que estava soltando fogos de artifício da janela dele, só para vocês terem ideia. Chegamos em casa agora e aquele cara que estava desenhando estava distribuindo gratuitamente essas pinturas aqui que ele mesmo fez. Aí eu peguei uma dessas aqui, eu fiquei até meio sem jeito, porque eu achei que precisasse pagar alguma coisa, mas ele tava pintando e distribuindo para as pessoas terem. E aí essa minha nova amiga trouxe vários snacks chineses, e uma das coisas que ela trouxe também foi essa vodka aqui, de lixia, eu acho. Aí ela me deu pra tomar aqui em casa e depois eu vou provar. E também tem outras coisas, deixa eu mostrar aqui pra vocês e vou contar o que aconteceu ali. Esse aqui que ela trouxe é um bolinho recheado com chocolate e um cremezinho, bem gostoso. Mas aqui geralmente os doces não vão leite condensado, então são doces, mas sem aquele doce de leite condensado. Isso aqui é tipo uns palitinhos de chocolate, e olha só, com o cavalo ali. Ah, até tem um aberto aqui. Vem uns palitinhos assim de chocolate. E é um chocolate com licor de cereja, se eu não me engano. Bem gostoso, eu gostei bastante disso aqui. Até vou deixar aqui separado que eu vou comer depois. Aí ela trouxe esse snackzinho aqui de tomate. Esse aqui até eu que tinha comprado, mas ela não quis levar. E ela trouxe esse suco aqui de goiaba. Aí levou pro Vivi carrinho de brinquedo, trouxe pra mim chocolate. O que mais? Eu não sei nem onde é que o Vivi apareceu com isso aqui. Não sei se ela trouxe pra ele. Aí ele comeu um pedacinho. Ai, é hambúrguer. Ai, olha só a minha cabeça, pra vocês verem como tem coisa diferente aqui. O filho dela, quando eu cheguei, me perguntou se eu gosto de hambúrguer. Eu falei que sim. Tá, mas isso aqui não é um hambúrguer que nem a gente conhece, gente. Isso aqui é um hambúrguer chinês. Aí ele tava me perguntando se eu gostava de hambúrguer, porque na verdade é um hambúrguer chinês, não é um hambúrguer que a gente conhece. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que é. Eu não vi que ele tinha trazido esse hambúrguer aqui, por isso que eu achei que fosse um hambúrguer normal, mas esse aqui é um hambúrguer chinês, gente. Ó, vai carne por dentro, não sei se tem mais alguma outra coisa, mas é completamente diferente daquele hambúrguer que a gente conhece. Por isso que ele me perguntou. Aí eu vim comer um pedacinho. E eles trouxeram também, isso aqui eu acho que é queijo. É um queijo que tem aqui dentro. Olha que amorzinho, nossa, quantas coisas. Olha isso. Olha que amor. Aí ela me deu também essa caneta. E eu tô trazendo essas informações e mostrando essas coisas aqui pra vocês, porque não é a primeira vez que a gente sai com os chineses e acaba voltando cheio de coisa pra casa. Então por isso eu tava meio preocupada em levar alguns snacks quando a gente fosse encontrar eles, porque eu sabia que isso ia acontecer. Porque sempre acontece, sempre quando a gente sai com os chineses a gente volta com alguma coisa aqui pra casa, sempre. E... é ruim, né, depois tu chegar lá de mãos abanando e a pessoa te dá até presente. Inclusive, na verdade ela trouxe até um presente pro Vivi. Ui, peraí. Trouxe esse carrinho aqui pra ele.
E aí eu levei algumas coisas que eu tinha mostrado pra vocês, né? Mas eu combinei com o filhinho dela que um dia eu vou fazer pizza aqui em casa pra eles virem aqui. Mas sempre quando a gente faz amizade com algum chinês, também é uns choques culturais. Por exemplo, olha só, principalmente quem é brasileiro, tá? A maioria do pessoal é do Brasil, né, que tá no canal. Mas olha o que aconteceu em relação ao feijão. Eu levei o feijão pra essa minha nova amiga, né? E o filho dela achou que fosse mingau, que eles comem mingau de feijão, e é doce. Então eu tive que mostrar pra eles os pratos que no Brasil a gente come e deixar bem explicado, porque é diferente. Se eu for comer um feijão doce, o meu paladar vai ser diferente, porque eu tô acostumada a comer o feijão salgado, né? E é a mesma coisa para eles. Mas ela comeu um pouco do feijão e disse que gostou. Não sei se foi pra me agradar ou se ela realmente gostou, né? E aí o resto do feijão eu falei pra ela levar pra casa pra comer, e mostrei que a gente come com arroz e tudo mais, né? Mas é diferente pra eles o jeito como nós brasileiros comemos feijão. Não sei se eu falei já no vídeo, talvez eu vá ser repetitiva agora, mas ela não fala muito bem inglês. E vocês sabem, né, que eu não falo muito bem chinês, nem o inglês, mas o chinês então nem se fala, né? Porém, a gente se comunica como dá. E ela tava tentando aprender umas palavras em português, eu tava tentando aprender algumas palavras em chinês, e a gente tava se divertindo ali com o tradutor. Mas, ainda assim, preciso do tradutor o tempo todo. Não adianta, gente. É assim, sabe? Pra fazer amizade com os chineses que não falam inglês, é assim. Mas é uma coisa boa, sabe? Porque é uma forma natural de aprender algumas palavras novas, de interagir, de entender a cultura. E gostei bastante e é legal fazer amizade, sabe? Ainda mais com pessoas que são daqui mesmo. Até pra não ficar naquela bolha ali de só estar no meio de estrangeiro num país como a China. Que acontece às vezes, né? Às vezes acontece das pessoas se mudarem para um país e viverem só naquela bolha ali dos estrangeiros e acabarem não entrando, assim, para entender, para vivenciar, de fato, a cultura local. Isso é uma preocupação que eu tenho daqui pra frente. Não, gente, vocês não vão acreditar. Aí tô eu finalizando o vídeo aqui, aí ela me mandou uma mensagem agora. O que ela tava fazendo? Foi comer o feijão com os palitinhos. Eu falei pra ela pegar uma colher, que é mais fácil. Aqui tudo eles comem com os palitinhos, né? Na verdade até o mingau eles comem com colher, mas o feijão com palitinho não dá. Tão fofa, que amor. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.